localidade, no meio das montanhas do Amapá. Eu puxei zoom sem querer. Tu tá fazendo o quê? Tu deu pausa? Não. Mas depois tu faz uma edição. Essa eu acho que é cantando. Júlio tá aqui. Tá com tempo. Já tô te falando já. Você tá passando as terras indígenas agora. Uma serra que eu não sei o nome, eu sei que era muito alto. Vou subir mais uma serra. Subindo. Teve uma hora que a gente quase não dá conta, o carro quase volta. Olha, que tá parando o carro. Não sei se tá fazendo parar, não. Que é muito bom. Tá subindo, subindo, subindo. Olha como o carro para. Nossa. Chegando em Alcoque. 50 km por hora. Depois de muita estrada, muito chão.
das pontes. Aldeia indígena Curupim. Chegamos no Oiapoque, filho. Pela primeira vez eu vim aqui. Você tá filmando? Aham. Júlio também, a primeira vez. Patauazinho o nome dele. Olha a montanha aqui, ó. Olha a montanha aqui, ó. Então é rodeado de montanhas. Tá vendo a montanha? Cercado de montanha. Porque menos só um pouquinho, pai. Menos só um pouquinho, porque esse negócio aqui fica balançando. Chegamos no Oiapoque. Estamos na fronteira do Brasil. Daqui mais alguns metros a gente vai estar na fronteira com a Guiana Francesa pela primeira vez. Eu também, durante toda essa minha vida, eu primeira vez que eu chego próximo da fronteira do Brasil com um outro país, entendeu? Aí eu queria que vocês desfrutassem comigo dessa alegria. Eu tô emocionado. Eu tô muito feliz porque é uma emoção. Como professor, olha a ponte lá, ó. A ponte? A ponte tá pra ali, filho. Ali a ponte. Ponte. Não encontrei. Ao som de Hobby Rock pra comemorar esse momento especial. Quero mandar um abraço, um beijo pro Davi, pra Valquíria. Quando o asfalto estiver pronto, te vem. Que é uma aventura, 200 km de terra de chão e muita ladeira, muita montanha. Vou pausar. Ok. Vou pausar, tá? Dá pra Jael. Dá pra Jael. Segura Jael. Dá. Não pera, tá. Olha aqui, ó, a placa, ó. Guiana Francesa, já. Pega aí, já. Tá. Tira um pouco o zoom, Jael. Tira o zoom, Jael. Passou. Tira o zoom, Jael. Obrigado, Jael. Meu Deus do céu. Não fui eu colocar o zoom, é isso? Já tava no zoom? Já tava, né, Júlio, no zoom? Deus, o filho, tava tudo embaçado. Agora mesmo, quando já tem tudo.
Vamos almoçar agora. A rodoviária aqui é, Jael? É. É, olha aí, é a rodoviária aqui. Mas no tempo que eu vinha pra cá não era assim nem cozido. Foi o Valdez que fez, não foi? Eu acho que sim. Será que foi o Valdez que fez a rodoviária, meu Deus? Ele tá falando. Francesa. Para de filmar o painel, Jael. Filma pra frente. Ele tá falando. Vê lá o que ele tira. Tira o teu dedinho da frente. Isso, bebê. Para de filmar o painel, meu amor. Isso, bebê. Vê o que o amor quer. Deixa a polícia técnica passar. Tô bem arrumado de cinegrafista. Olha essa máquina que vai passar aqui, ó. Só fez assim, ó. Aí eu perguntei pra Jair se tinha a montanha, né? Do Oiapoque, ela não sabia dizer. Tá aqui a resposta. Um dos bairros é em cima de uma montanha. Tocar uma música pro Davi agora. Essa aqui é pro Davi. Cadê? Não é essa. Vou pegar uma catraia. Seu Edson está levando a gente lá em São Jorge, tá? Gigi! E aí, pai, tá gostando da foto? Gostei, é ótimo. Tô até querendo me mudar já pra cá.
passo. Esse lado tá aí. Peraí, Júlio, calma. Não anda que a... Peraí, Júlio, espera. Vai, vai, fica com a gente, vai isso aí. Tem que corda por cima de corda. Tá. Ó, vou pensar no meu bolso. Do francês. Ele vai embora. Ele vai embora. Pronto. Você já teve outro país? Não, né? Não. Pois é. Será que você... Agora você está em outro país. Thank you.
A gente está na fronteira entre o Brasil e a Guiana. Aqui é a ponte. Ponte binacional. O pessoal está fazendo a aduaneira também. E aí vão começar a liberar o povo para passar. Mas tem que tirar o passaporte. Agora o depoimento do Amos. Não. Fala que nós estamos aqui. Vocês estão bem longe do Brasil, né? Estamos aqui da ponte internacional. É para tirar, para pegar ali. França, tá aí Brasil, a menina. Brasil, é enorme. Lá em cima. Tirou? Tá tirado e filmado. A gente já pode sair? Não dá não, peraí. Rex, Rex, Rex.